Já dura o pôr do sol, já de costa 2, 22 de novembro, 2023. Filhotes opalinos, um verde canela que tá aqui e um azul. Azul clarinho. PP de clear, todos dois. Eles estão meio feios ainda por causa das penas amassadas do ninho nas costas. Mas logo, logo elas vão chegando no lugar. E tem esse cinza aí, verde cinza aqui, PP de clear. Lindo, lindo, lindo. Deixe seu comentário, compartilhe nossos vídeos, ajude a fortalecer o canal. Até a próxima. Estão muito arisco ainda, mas logo, logo acostuma com a gente. É, ó, dois opalinhos. Lindo. Tomara que seja um portador de clear. É, ó, ó o verde canela. Lindo ele. Tá clarinho. Só que não é clear, não. Se fosse clear, eu estaria feliz, muito feliz. Mas também tô. Olha lá, ó. Aqui no vídeo ele fica mais escuro, não sei por quê. Pessoalmente, igual eu tô vendo ele lá, tá muito mais claro. É isso aí, moçada. Um abraço a todos e até a próxima.